Boa noite para você. Boa noite. Falta de atenção e negligência fazem afogamentos dispararem com os dias mais quentes. Aconteceu de novo. Neste sábado, a cidade de São Paulo registrou a tarde mais quente do ano, com 34,1 graus. E o sol forte atraiu centenas de pessoas às praias e também às represas. Já que São Paulo não tem mar, tá aí a represa com sua praia genérica. Chega a passar o dia aqui, Magali? Dia. Até 4h30, 5 horas. Tem hora que o sol baixa, né? Aí vai todo mundo embora. Na Guarapiranga, zona sul da cidade, só faltaram a areia e guarda-sol. O resto teve de tudo. Cavalo, prancha, caiaque, jet ski, boia, barco, comida, muita bebida e outras coisas mais. É esse coquetel de álcool e drogas, dentro e fora d'água, que está por trás da maioria dos afogamentos. Água com cana não funciona, não. O cara bebe água aí, morre, afoga e não tem jeito, não. Os salva-vidas sabiam que teriam muito trabalho e não tiraram o olho da multidão. A preocupação tem motivo. Os afogamentos em praias e represas aumentaram 20% este ano, em relação ao mesmo período do ano passado. 303 pessoas morreram em 2020, a maior parte nas represas e rios do estado. E acabaram exagerando, principalmente no consumo de bebidas alcoólicas, e foram nadar e a pessoa já não tem mais os reflexos em 100% e acaba perdendo essa vivacidade para poder se manter em uma situação segura dentro da água. Na Guarapiranga, as praias públicas estão fechadas por causa do isolamento social, mas os estacionamentos particulares não fazem restrições. Por isso, os bombeiros recomendam entrar na água só em locais com salva-vidas, respeitar placas de advertência, principalmente as de perigo, evitar refeições pesadas antes de entrar na água. Antes de mergulhar, checar a profundidade do local. Pode ter galhos e pedras no fundo. Nadar sempre longe de embarcações motorizadas. E o principal, entender que álcool e água não combinam. Não me aventuro, porque até porque eu não sei nadar. Na represa Billings, na Grande São Paulo, outro ponto muito procurado em dias de calor, não houve aglomeração. A prefeitura de São Bernardo do Campo fechou as praias e os banhistas ficaram a ver navios.